Leia. Ah, havia um mercado aqui. Há muito tempo os gigantes costumavam se reunir neste lugar para negociar com os deuses. Será que Odin passou por aqui? Isso pode ser valioso. Mais um para coleção. Já acharam aquele alquimista que eu falei? Quem sabe na próxima? Selado. O que é aquilo ali? Já foram dois. Isso deve ser suficiente. Correntes dos dois lados, talvez? Tem mais um aqui. Diz que ele se chama Runir. A mamãe me falou dele. Um guerreiro gigante feito de pedra. Partes dele? Sim. Parece uma batalha bem grande. Tem o Odin, Thor, até a Serpente do Mundo. Bom, aí já forçou um pouco. Ah, Thor deve ter arrebentado a cabeça dele, viu? Mas olha, o corpo do Runir esmagou ele. Idiota. Ah, pelo menos isso é verdade. teria achado. Tá descendo de novo! Não achei que fôssemos sair de lá. Eu não vou nos deixar morrer. Ah, tem mais. Que bom. Ha! Te peguei! Garoto. Ah, interessante. Acho melhor anotar isso. Ah, tem mais. Que bom. Não dá para sair excluindo os maníacos e mesquinhos. As vagas disponíveis já são poucas. Quer saber? Eu conto essa depois. Cifra linguística. A gente devia procurar mais. Um já foi, faltam dois. Ei, espera. Vamos abrir o baú. Pra onde agora? É longe demais para pular. Vai ser divertido. Quase lá! Não dá para pular com aquelas tábuas de madeira na frente. Areia. Uau! Parece pesado. Uma valquíria? Presa? Ela fez isso mesmo. Uma valquíria? Achei que fossem só espíritos. Cuidado, rapazes. Uma valquíria de verdade. Acho que não há oponente mais formidável. Ela não ataca. Ela percebeu que a gente está aqui? Nossa, percebeu agora. Fui libertada da minha forma corrompida. Vocês têm minha gratidão eterna, mas minhas irmãs continuam aprisionadas. Peguem meu elmo, encontrem-nas, libertem-nas. O destino das valquírias está em suas mãos. Destino das valquírias. Parece bem importante. Importante é pouco, rapaz. O que sabe sobre elas? Uma pergunta justa, mas não é fácil de responder. Sei mais que a maioria, mas boa parte da história delas é um mistério. Minha experiência com Valquírias acaba com a minha prisão. Você está fugindo da minha cabeça. Como eu disse, cara, é bom. Eu não sei por que ou como elas viraram criaturas tão horrendas. Você tem que tentar mais coisas daquelas? O destino das Valquírias, rapaz. Não existe esforço mais digno. Vai ser perigoso. Bom, isso nunca te impediu antes, não é? Gostei de ver. Vá embora, Aesir. Acho que os deuses não são bem-vindos. Aqui, garoto. Espera, deixa eu ler isso. Consegue ler isso? Sim. Setronitins a todos que invadirem. Nivings são maldições antigas. Magia antiga é melhor evitar. Consegue ler isso? Sim, senhor. Morte ao Rei dos Corvos, Senhor dos Enforcados. Isso é sobre Odin. Ele é conhecido por muitos nomes. Nem todos são legais. Quer ver se dá pra trocar por alguma coisa? Aqui, garoto. Conheço essas runas. Vinder. Vento. Deve ser do vaso de areia lá embaixo. O que diz? Falcões, gaviões e pelicanos sobrevoam os oceanos. Ah, o vento. Vindo. Olha o que aconteceu! Go!